Olá pessoal, tudo bem? Aqui é Poliana Mendes do canal Pequenas Coisas e hoje eu venho trazer novidades para vocês. Eu vim apresentar no vídeo de hoje uma loja que já faz parte do nosso time, é a loja J&E, que fica em Goiânia, Goiás, no Mercadão da Moda. Eles trabalham com muita qualidade, as peças são muito lindas, bem sofisticadas, tudo jeans e assim, uma variedade muito grande que o lojista oferece, tá? Ele entrou para o nosso time no mês passado, viu, pessoal? E foi um verdadeiro sucesso. Muitas pessoas adquiriram as peças, gostaram bastante, então espero também que vocês gostem muito. Confere esse vídeo porque eu tenho certeza absoluta que vocês vão gostar. As peças aqui começam a partir de R$43, isso que eu tô segurando, todas as peças que eu vou mostrar, tá? A maioria é R$43, quando mudar de valor eu falo pra vocês, mas essa sainha você vai pagar R$43 e a blusinha também. Não é conjunto, você pode pegar peças desmembradas, tá? É só pra mostrar pra vocês que fica lindo, você pode formar o seu conjunto. Precinho R$43, atacado somente 10 peças. O mais bacana da loja é que é uma loja muito completa, então você vai pegar peças variadas, tá? Dando a quantidade que o lojista exige, você vai receber tudo no conforto e comodidade do seu lar. Gente, as blusas são muito lindas mesmo, olha que coisa linda. E aí você pode fazer o seu look, né? A sua composição aqui. Por quê? Porque todas essas peças, as sainhas, ó, essa aqui é bem godê, custa R$43. Eu vou ir pegando aqui pra você, amiga. Olha isso aqui pra vocês terem uma noção. Olha que coisa linda, gente. Olha o tanto de possibilidades que você tem de uso. Jeans, você sabe que é muito básico, é atemporal, usa o ano inteiro. Essa saia tá sensacional, é um jeans bem encorpado, gente, é bem pesado, é um toque muito macio, possui elastano, é um jeans mais grosso. E o precinho, amiga, é só R$43. Olha a variedade que tem aqui nessa loja. Olha que incrível, amiga. Muito lindo, não é mesmo? Eu deixei essa blusinha aqui como base, mas você pode escolher a que você quiser. É só um exemplo mesmo do tanto que fica lindo. Se você trabalha, olha só, com moda cristã, essas peças elas vão se encaixar bastante no seu perfil. Você pode estar pegando, olha aqui, não fica bacana? E amiga, o precinho é muito especial. Uma camisa dessa, linda demais, por R$43, é extremamente acessível. O que chama bastante atenção é esse detalhezinho, ó, estica bastante. Olha o look, amiga, que lindo. E o precinho também é especial, de apenas R$43. Olha esse modelo dessa saia, gente. Com zíper de fora a fora. Aliás, não é zíper, né, gente? Um botão de fora a fora, super lindo. Olha atrás, o tanto que tá bonito. E atrás tem uma mini fenda também. Olha isso aqui, gente. Incrível, não é mesmo? Precinho só R$43 cada peça. E tem também, ó, mais um look. Eu tô mantendo aqui só para vocês terem uma noção de composição mesmo. Essa saia também é um modelo básico, muito bonito. Olha como ele é diferente. E o precinho bem acessível também. Tem um outro aqui, gente, que forma um lookzinho lindo. Olha que gracinha dessa mercadoria, não é mesmo? Ó, ou você pode usar como você quiser. Não quer dizer que você precisa usar somente com a saia, não, amiga. Lembrando também que eles trabalham com grade completa, tá? O tecido, lembrando que é excelente. Precinho R$43. Olha que saia linda. Essa aqui é bem grande. Tô tentando dar uma olhadinha. Aqui, gente, tá marcando a numeração. Deixa eu só ter uma noção aqui pra vocês. Esse aqui é o tamanho médio, tá? É um tamanho médio, muito bacana, porque o tamanho é bem grande. E essa blusinha é o P, é isso mesmo? Gente, olha essa blusa, P. Nossa, ela é muito grande. Então a forma do lojista é bem grande. Gente, eu amei essa saia, eu achei uma saia muito diferenciada por R$60.
Olha isso aqui, olha que saia chique, R$ 60, amiga, muito maravilhosa mesmo. É um jeans muito fluido, muito leve, fresquinho, tá? Não é aquele jeans grosso, encorpado, pelo contrário, ele é muito fluido, bem bacana. Eu gostei muito dessa pegada aqui e ele é bem godê. Olha o tanto que essa saia é chique, R$ 60. Aqui você encontra também vestidos como esse que eu tô mostrando pra vocês. Olha que lindo, tem uma pegada de uma chemise, né? E o precinho é R$ 75, com bolsinho nas laterais. Tem esse botão que vem toda a extensão da peça, nos bolsinhos também, e ajuste aqui na cintura. O tecido também é um jeans bem fluido, com precinho de R$ 75 no atacado. Mais vestidos de 75. Gente, esse aqui tá muito bonito, hein? Olha que peça linda! Uau! R$ 75. O jeans desse aqui, para vocês terem uma noção, já é um jeans mais encorpado. É um jeans bem encorpadão, dá para vocês verem aqui por dentro. O tamanho é o P. Nossa, o tamanho desse lojista é muito bom. A forma dele é muito boa, tá? Veste muito bem, porque eu já vi pessoas vestindo essas peças, modelos vestem. Nossa, fica muito lindo mesmo. Todo fechadinho, para você que trabalha com moda cristã, moda evangélica, essas peças se encaixam perfeitamente no seu perfil. Precinho R$ 75, atacado somente 10 peças. Você pode pegar peças variadas, amiga. Olha que bacana, muito lindo também. Esse aqui também é só R$ 75. Ele tem esse zíper em toda extensão da peça, abre aí na frente, né, para facilitar na hora de vestir. Tem bastante elastano, um jeans encorpado por R$ 75. Aqui você encontra também uma linha muito completa de jardineiras. Olha essas jardineiras. Olha só, gente, super diferente, muito bonita. Elas são diferentes. Aqui no final dessa daqui tem esse babado, e nessa daqui ela já não tem o babado, então tem para todos os estilos, gostos também, olha, e uma lavagem um pouco mais azul, essa aqui mais clarinha. O precinho da peça é só R$ 75 também no atacado. Gente, jogou aqui com um saltinho, uma blusinha por dentro fica lindo, com um tênisinho fica lindo. A jardineira é algo assim bem atemporal e bem eclético também na hora de vestir. Essa jardineira também, gente, só R$ 75. Lembrando que você pode pegar peças variadas aqui na loja. Aqui no final ela já tem um babado um pouquinho maior. O que chama bastante atenção é o detalhe que o lojista fez aqui na frente, né? Deixando esse zíper bem assim à mostra. Precinho também R$ 75 no atacado para vocês. Se você gostou, você já sabe, capricha no like do vídeo pra mim, se inscreva no canal se você não é inscrito por aqui. Vale a pena estar conhecendo esse lojista, lembrando que ele já faz parte do nosso time, é um lojista muito confiável. Tudo que você comprar, você vai receber no conforto e comodidade do seu lar. O contato esteve durante toda a extensão do vídeo. No primeiro comentário e na descrição vai ter um link agora de WhatsApp. Amigo, é só você clicar que você vai ser direcionada para a equipe do lojista. Obrigada por assistir.
assistir e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!